E aí, gostou dessa música? Então dê uma curtida aqui embaixo e compartilhe com seus amigos. E não se esqueça de se inscrever no canal para mais atualizações. Meu nome é Eduardo Lins Valcão AF e esse é o projeto Music King, do Folder da Cultura, que visa manter acessível a todas as pessoas todo tipo de música. Fique ligado e até a próxima!